O time celeste só precisa de um empate para ficar com o título de campeão mineiro. A missão agora é bem diferente da do ano passado, quando o Cruzeiro perdeu por 3 a 0 no Independência. Agora que a Raposa terminou a fase de classificação em primeiro lugar e a partida de ida no Independência ficou no 0 a 0, basta um placar igual para o Cruzeiro levantar a taça de campeão mineiro. O time não vence o estadual desde 2010, mas a equipe treinou muito e está bem confiante. E nós jogadores estamos empenhados para fazer esse jogo e, se Deus quiser, com o apoio do nosso torcedor aí, vai dar tudo certo e a gente vai jogar muito bem. Na cidade do Galo, sigilo total. Na lista, 23 jogadores estão concentrados desde sexta-feira. O técnico Paulo Autuori preferiu manter o suspense e o treino foi todo fechado para a imprensa. Mas, ó, em uma partida em que só a vitória interessa ao Atlético para garantir o tricampeonato, o time vai contar com dois jogadores importantes, a volta de Vitor e Ronaldinho Gaúcho. Depois de acertar os detalhes para o clássico, os jogadores conversaram entre eles, com o técnico e também com o presidente Alexandre Calil. Por mais que a gente esteja jogando fora de casa, dentro do Mineirão, com a torcida do Cruzeiro lá, a gente tem que fazer o nosso trabalho e, se Deus quiser, vamos seguir essa vitória importante para nós e o título do Mineiro. Após o treino, Diego Tardelli aproveitou para descontrair e bateu uma bolinha no gramado com os filhos. Acho que o ambiente, o clima que a gente está tendo nesses últimos dias, né, está sendo muito positivo e a gente, né, sonha assim em ter esse tricampeonato. E agora à tarde, 5 cambistas foram presos em frente ao Mineirão, vendendo ingressos para o jogo de amanhã. Eles foram flagrados pelas câmeras do Olho Vivo e foram levados ao Juizado Especial.